Sequência 4 foi escrita para mim, dedicada para mim, em 1966, para ser executada pela primeira vez em St. Louis, nos Estados Unidos. Além do público que ouviu esta primeira execução, nunca mais ninguém ouviu esta versão. Como vai? É. Como eu me lembro daqueles anos 60. Uma juventude cheia de ousadias e total dedicação ao trabalho de equipe do nosso Teatro dos Sete. Finalizávamos os ensaios para enviarmos ao Bério as gravações da minha voz e as gargalhadas de Sérgio Brito, como personagens principais que nós éramos de Apague Meu Spotlight. Aquele foi um momento mais divisor de águas para a música contemporânea no Brasil. E nós participávamos conscientes disso. Bério mostrava-se muito, muito entusiasmado com o segmento central do balé e sua visão surrealista. Jussi questionava: por que não se representar um diálogo entre a voz humana e a voz eletrônica? Hoje,